Eu quero desejar a todos os goianienses, né, também todo cidadão aparecidense, um feliz Natal e um próspero ano novo, e que a bênção de Deus seja derramada sobre a vida de cada um, e que aquilo que não foi realizado nesse ano, que no próximo ano seja realizado. Seja próspero, feliz e abençoado no nome de Jesus.